Bom dia. Como é que é? Bom dia. Falta muito para chegarmos a casa. É já daqui a pouco. 10 minutos. Vamos embora. I've been counting down the days, counting down the days to get out. Grande migalha, Zé, aqui. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget. Everything inside me now lost it. Vá! Vamos embora? Vamos embora? Vá! Vá! A gente vai só ali fazer mais 200 km e depois já vamos para casa. Boa sorte! Inside me now, fly, speed ahead, fly from
Olha lá, já não podia ter comido uma bifana ali em Santo André. Santo André? Oh. Na Quinta da Lomba, está na... Estão cá lá as melhores bifanas de Vendas Novas. Ah, é aí na Quinta da Lomba que estão as melhores bifanas? É. Oh, que era... Não é aqui em Vendas Novas? Não, nem sei o que é que a gente veio aqui fazer, irmão. Comer sopa. Olha lá. Tu vens a Vendas Novas para comer uma mousse com croft. Croft, é? Mas vais comer isso para filmar ou...? Não, ainda não. Ou tenho que esperar? E aí está o Silvano, depois de atender o telefone pela décima vez. Olha o comboio, olha o comboio! Olha o comboio! Estás proibido de atender o telefone outra vez. Das 4 horas. Espetáculo! Ai, olha! Ai, caralho! Agora ninguém te para, caralho! Mais 30 a seguir! Só faltam 30! E o polícia a trabalhar! Pelo preciso! Bora, Hugo! Bora, bora! Só falta esta! Força! Está quase. You think that I can serve my face, but my soul's found in this grace. Esta grande terra. I say lonely. Então, era só isto? 120 km? Ah, foi só para ir ali ao pão também. Não havia bifanas mais perto? Havia, havia. Só que ali são mais frescas. Ah, e disseste ao Palito, não é? Para ir lá ter, não foi? Disse. Santinho. Feliz. Estás feliz de ter feito uma volta comigo? Yeah. Nem por isso. Muito feliz. Obrigado. Hoje não vim de boia. Tenho andado sempre com falta de travões. Vá, mancar. Olha, tens a gente parecida à minha aí com alguma racha. É. Vá, dá cá um abraço que eu vou-me embora. Fazer mais 50 km.